Olá a todos e todas, eu me chamo Juliana Araújo e vou apresentar o meu trabalho sobre espectroscopia Raman como ferramenta para detecção de estresse ambiental em uma gorgônia. Esse trabalho foi parte da minha tese de doutorado que eu desenvolvi na pós-graduação em Ecologia e Evolução da UERJ nos laboratórios de Ecologia Marinha e Química e Laboratório de Ecologia Marinha Bentica, ambos na UERJ. A gorgônia em questão é a Filogorgia dilatata, que é uma gorgônia endêmica brasileira, chamada também de orelha de elefante ou folha do mar. Para quem nunca reparou, ela ocorre na nota de R$ 100. Ela é um organismo modular, suspensivo, sessil e colonial e possui pólipos com 8 tentáculos. Possui zooxantelas associadas e são prolíficas fontes de produtos naturais com importantes atividades biológicas e também ecológicas. Essa produção química é plástica e pode variar de acordo com o ambiente e a pressão a que estão submetidos, bem como características morfológicas. Eu chamo a atenção aqui para a coloração roxa, que é chamada de purpling. Isso é um exemplo, sendo uma resposta imune inespecífica frequente em Filogorgia dilatata. O local de estudo escolhido foi a região de Armação dos Búzios, em 7 praias com diferentes graus de pressão ambiental, segundo o índice proposto para a região, sendo a área controle o Parque Marinho da Praia de Tartaruga. Escolhemos o purpling como principal marcador de estresse por ser frequente nessa gorgônia em Búzios, como eu já disse antes. E usamos dois diferentes métodos, sendo eles a amostragem visual e fotográfica de 60 filogorgias por praia para posterior análise no programa CPCE. E para análise química, a espectroscopia Raman, que é uma técnica fotônica de alta resolução que nos dá informações químicas e estruturais sobre materiais, no caso aqui, a filogorgia dilatata. Dentro dessa técnica, fizemos duas abordagens, uma pontual e a outra de mapeamento por microespectroscopia da área de tecido pigmentado, ou seja, a área roxa. Como principais resultados, através da análise visual e fotográfica, vimos que o número de colônias purpling por local acompanhou o índice de pressão ambiental, bem como a intensidade do purpling, né, do tecido roxo das gorgônias. Quanto à composição química, na área controle não foi possível observar sinal da banda do polienal conjugado, substância marcadora do purpling. E não houveram diferenças químicas espectrais entre as gorgônias saudáveis e as com tecido roxo, sendo visíveis apenas as bandas de carotenoides, que são produzidas pelas zooxantelas. Já na Praia dos Ossos, o local de maior impacto dentro de Búzios, foi possível ver a banda do polienal com grande intensidade e também a diminuição dos sinais dos carotenoides. Pelo mapeamento, a gente conseguiu observar na área controle apenas um esclerito roxo, corroborando com os espectros pontuais, aquele que eu acabei de apresentar. Mas já nas áreas de maior pressão antrópica, como exemplo aqui a região de João Fernandes e a Praia dos Ossos, foi possível ver a distribuição contínua e a ampla dispersão dos escleritos pigmentados. Nossos resultados relativos ao purpling em filogorgia dilatata, com os macro e micro parâmetros avaliados, apresentaram forte correlação com o impacto no ambiente e se mostraram eficientes para separar as praias da região de Búzios de acordo com o índice já proposto para a região. Como considerações finais, a gente viu que o purpling nas colônias de filogorgia dilatata se mostrou como um potencial marcador, né, indicador de pressão ambiental. E os dados Raman apresentados aqui mostraram que essa técnica, além da análise visual, né, fotográfica, ela é pouco invasiva, é rápida e produz dados químicos robustos, com a identificação dos metabólitos produzidos que sinalizam a reação do organismo, né, da filogorgia, em resposta a algum agente, seja ele biótico ou abiótico, sendo de relevância ecológica no contexto de impactos ambientais. Bom, é isso que eu tinha para falar aqui com vocês. Eu queria agradecer, então, o apoio da UERJ, do CNPq, da CAPES e da FAPERJ. E aqui está o nosso contato, caso queiram saber mais do nosso trabalho.
Muito obrigada e até a próxima.